see Ruby, Ruby Max, Moxie Ruby, Ruby Max, Moxie Ruby. Ruby e o seu irmãozinho Max. Ruby. Parabéns para mim, parabéns para mim, parabéns para mim, parabéns para mim. Pronto. Está como eu queria. Agora preciso da minha coroa de aniversário. Ah! Oi, Max. Você me surpreendeu. Você sabe por que estou usando meu vestido especial de festa? É meu aniversário. Você sabe o que acontece no seu aniversário? Você tem um bolo e ganha presentes e, se tiver sorte, seus amigos vêm para a festa de aniversário. E, às vezes, se tiver mais sorte ainda, seus amigos fazem uma festa surpresa de aniversário para você. Surpresa! Isso mesmo, Max. Uma festa surpresa de aniversário é igual uma festa de aniversário normal. Só que seus amigos não contam nada para você. E quando você menos espera, eles aparecem e gritam surpresa! As surpresas são uma das melhores coisas nos aniversários. Eu sei que meus amigos vão fazer uma festa surpresa de aniversário para mim. Mesmo assim, vou fingir que fiquei surpresa. Porque isso faz parte da diversão. Você não acha, Max? Pra onde você foi? Max! O que seu helicóptero observador de trânsito está fazendo fora da... Ah! Minha coroa de aniversário! Surpresa! Max! Fazer seu helicóptero observador de trânsito sair voando com minha coroa de aniversário não era o tipo de surpresa da qual eu estava falando. Ah, minha coroa de aniversário. Você fez um passeio e tanto, não é mesmo? O que é isso? Surpresa! Max, você me surpreendeu de novo. Gostei, é um bolo de lama muito legal. Obrigada. Mas ainda não é exatamente o tipo de surpresa que eu tinha em mente. Acho melhor eu levar o bolo de lama lá pra fora, onde é o lugar dele. Não quero sujar de lama o meu vestido de aniversário. Realmente é um dos seus melhores bolos de lama, Max. Obrigada. Nossa! Essa foi por pouco. Eu tenho que ir lavar as minhas mãos para ficar pronta para minha festa surpresa de aniversário. Meus amigos devem chegar daqui a pouco. Tenho que me preparar para ser surpreendida. Surpresa! Max! Por que você está usando a minha coroa de aniversário? O que ele está aprontando? Max, preciso da minha coroa para minha festa de aniversário. Surpresa! Max. Isso não é o tipo de surpresa que os coelhinhos geralmente têm no aniversário. Surpresa! Aonde é que ele vai? Max, preciso voltar para casa para ser surpreendida pela minha festa surpresa de aniversário. Surpresa! Você é tão bobinho. Max! Sou
pegar você. Max, cadê você? Surpresa! Eu estou indo pegar você. Lá vou eu, estando pronto ou não? Ui! Pra onde você foi? Ai, não. De novo, não. Nós precisamos ir pra lá, de volta pra nossa casa, e não pro outro lado. Vou ficar muito cansada pra minha festa surpresa de aniversário. E isso se eu conseguir voltar pra casa. Minha coroa de aniversário! Achei minha coroa de aniversário, Max! Agora posso ir pra casa e esperar meus amigos chegarem e me surpreenderem. Surpresa! Você está cheio de surpresas hoje. Mas minha festa surpresa de aniversário é a única surpresa que eu quero mesmo. E se eu não chegar logo em casa, eu vou perdê-la. Max, está brincando de pular como sapo com a minha coroa de aniversário e com o sapinho. Tudo bem, eu vou brincar com você. Contanto que a gente volte pra nossa casa. Max, sapinho, nós temos que ir pra este lado. Bem, Max. Trouxe ela bem na hora. Bem na hora pra quê, vovó? Surpresa, Ruby! Parabéns! Uma festa surpresa de aniversário pra mim? Na casa da vovó? É! Você ficou surpresa? Nós pegamos você! Como conseguiram fazer tudo isso sem que eu soubesse? Surpresa! Festa de aniversário da Ruby. Parabéns pra você, Ruby! Obrigada, meninas. Eu adoro festa e surpresa de aniversário. Ainda mais quando se trata de você. Não é engraçado, Max? Você não teve muitos aniversários, então não sabe muito bem o que acontece, não é? Primeiro, você agradece a todos os amigos por virem e toma muito cuidado para mostrar o quanto todos estão bonitos. Obrigada por virem ao meu aniversário, Luiz, Valéria e Marta. Vocês todas estão muito bonitas com seus vestidos de festa. Obrigada, Ruby. Eu adoro me vestir para festas. E olha, Max, está vendo todos os balões e a decoração? Você sempre faz decoração numa festa de aniversário. E não se esqueça dos salgadinhos. Quem poderia se esquecer dos salgadinhos? Meus parabéns, Ruby! Olhem! É meu bolo de aniversário! Ele não é lindo, Max? Bolo! Não, Max. Não está na hora de comer o bolo. Temos outras coisas divertidas para fazermos antes de comermos o bolo. Para começar, temos que fazer umas brincadeiras de festa. Eu adoro brincadeiras de festa. E eu também. Já sei. Vamos brincar de dança das cadeiras. Ótima ideia, Ruby. Você sabe brincar de dança das cadeiras, Max? É muito divertido. Você coloca uma cadeira para todos os participantes, menos um. Depois você coloca a música e todos ficam andando em volta das cadeiras até a música parar. Aí todos tentam sentar numa cadeira e aquele que não conseguir está fora.
Entendeu, Max? Tá bom, vamos brincar! E um, e dois... Vamos começar! Isso é emocionante! Peguei uma! Ei! Eu também! Eu também! O que aconteceu com a minha cadeira? Você está fora, Valéria! Ah, que pena! Não se preocupe, Valéria. Talvez você vença na próxima. Bolo! Ainda não, Max. A brincadeira ainda não acabou. Continuamos a brincar até ficar só uma cadeira. Lá vamos nós. Só ficou uma cadeira aqui. Eu acho que o Max ganhou. Bolo! Espera aí, Max. Foi uma maneira bem espertinha de ganhar a dança das cadeiras. Mas não está na hora de comer o bolo. Ainda temos outras brincadeiras. É, muitas outras. Você sempre faz mais de uma brincadeira numa festa de aniversário. É isso mesmo, Max, sempre. Do que você quer brincar agora, Ruby? Vamos brincar de prenda o rabo no coelhinho. Oh, é! Você sabe brincar de prenda o rabo no coelhinho, Max? Colocamos uma venda em um de nós. Você quer ser a primeira, Ruby? Você é aniversariante. Está bem. E damos a ela um rabo de coelhinho que tem uma parte que gruda. Depois fazemos ela rodar. Opa! Agora ela tem que prender o rabo no lugar certo no coelhinho. Boa sorte, Ruby. Legal! Vai, Ruby! Vai, querida! Eu estou ficando quente ou estou ficando fria? Ok. Eu vou prendê-lo bem aqui. Ah? Não dá pra chegar mais perto de um rabo de coelhinho do que isso. Bolo! Max, ainda não está na hora do bolo. Vamos fazer outras brincadeiras. Você sempre faz mais de duas brincadeiras numa festa de aniversário. Isso mesmo, Max, sempre. Vamos brincar do que agora? Vamos brincar de batatinha frita 1, 2, 3. Adoro essa brincadeira. Você sabe como se brinca disso, Max? É muito divertido. Nós ficamos bem aqui e a Ruby fica lá na frente. Quando ela virar e disser batatinha frita, podemos ir em direção a ela. Quando ela disser 1, 2, 3, temos que parar. Se eu vir você se mexer, nem que seja um pouquinho, você tem que voltar pro começo. E quem tocar na Ruby sem ser pego, vence. Entendeu, Max? Estão todos prontos? Batatinha frita! 1, 2, 3. Ha! Eu vi você, Marta. E vi você se mexer também, Valéria. Eu tentei ficar parada, mas eu não consegui. Vocês duas voltam lá pro começo. Luiz e Max estão ok. Muito bem. Vamos lá de novo. Batatinha frita. Peguei você, Luiz. Agora você tem que voltar. Batatinha frita. Um, dois, três. Hã? Max, o que está
correndo aí atrás. Você nunca vai conseguir vencer se não tentar chegar mais perto de mim. Batatinha frita... Hã? Te peguei, Ruby! A Luísa venceu! E você sabe que hora é agora, Max? Bolo! O presente de aniversário da Ruby. Esta é a melhor festa de aniversário da minha vida, Louise. Eu sei, Ruby. E agora você pode abrir todos esses presentes com embrulhos lindos. Hã? Presente! Max, esses presentes são pra Ruby. O aniversário é dela. Quando é aniversário de alguém, você escolhe algo especial e dá pra pessoa pra mostrar o quanto você gosta dela. Seus amigos devem gostar muito de você, Ruby. Que presente você quer abrir primeiro? Eu não consigo decidir. Ah, todos são tão bonitos. Presente! Acho que eu vou abrir este primeiro. Porque é o maior? Por causa desse lindo papel de presente de bailarina. Foi a vovó que me deu. Abra ele, Ruby. As bailarinas são tão graciosas. Eu estou ansiosa para ver o que tem dentro. Tá legal, mas eu tenho que tomar cuidado para não rasgar esse papel lindo de bailarina. Eu quero guardá-lo. Os papéis de embrulho bonitos deixam um presente ainda mais especial. Não é, Ruby? Não é um presente de verdade se não estiver muito bem embrulhado. Pronto. Muito bem, Ruby. Ah, agora eu vou ter a minha própria barra de balé. Obrigada, vovó. Ah, de nada, Ruby. Agora eu posso treinar meus passos de balé sempre que eu quiser. Ah, Ruby, você é uma sortuda. Posso experimentar? Claro, Louise. Presente! Uma barra de balé é exatamente o que eu sempre quis. E você pode guardar o lindo papel de presente para usar depois. Só vou guardar este papel de presente porque ele é de bailarina e por isso é muito especial. Qual presente você vai abrir agora, Ruby? Que tal esse aqui? Eu adorei este papel. Oh, Max! É um papel especial de presente. Eu quero guardá-lo. Está bem? Obrigada, Max. Olha, Louise. Este presente está coberto com beijos de parabéns. Eu achei que fosse abrir esse aqui. Ele parece muito especial. Acho que vou deixá-lo para depois. Está bem. Então abra esse aí. Posso usar esse papel de novo para o Dia dos Amigos. Ótima ideia, Ruby. Nossa! São meus batons para brincarmos em nosso salão de beleza. Cereja, pêssego, morango e ameixa. É uma cesta cheia de frutas. Vamos experimentar o de morango. Pegue sua câmera. Estou prontinha para um close agora. Max, esse papel é especial. Se quer brincar de pescar, você vai ter que pegar outra coisa. Qual presente você vai abrir agora, Ruby? O que está cheio de rabiscos? Ainda
Ainda não. Quero deixá-lo para depois. Olha só esses passarinhos lindos! Vou colocar esse papel no livro de recortes do Observador de Pássaros. O que é isso? É um chamador de pássaros. Você será a única coelhinha escoteira com um chamador de pássaros próprio. Presente! Max, esse papel é especial e estou guardando ele para coisas especiais. Está bem? Acho que agora eu vou abrir esse, Louise. Adorei os rabiscos engraçados. É meu presente! É por isso que gostei tanto do papel. Você sempre sabe do que eu gosto, Louise. O que que é? Eu não vou dizer. Você tem que abrir para ver o que tem dentro. De agora em diante, quando eu vir rabiscos, vou me lembrar de você, Louise. De lembranças para você guardar os seus tesouros mais preciosos. Obrigada, Louise. Eu adorei. Já sei. Vou guardar nela meu papel de presente de aniversário super especial. Espera. Onde foi parar meu papel de presente? Max. O carrinho do Max está aqui. Mas cadê o Max? Oh. Eu acho que você se esqueceu de um presente, Ruby. Bailarinas, beijos de batom, pássaros. Acho que estou reconhecendo esse papel de presente. Por que você está embrulhado num papel de presente, Max? Presente!